quanto é importante estrear bem na Série C? A importância é muito grande, somar os 3 pontos, que daí a gente busca confiança, tem mais confiança de jogadores, até para o grupo de jogadores se fechar cada vez mais e a gente alavancar e conseguir o principal objetivo do clube, que é o acesso à Série B. E Moisés, o Paraná Clube vinha de bons jogos no Campeonato Paranaense, agora vira a chave e agora é Série C. Qual que é a mudança de planejamento que tem aí durante para essa competição? É, totalmente um outro campeonato, né? A Série C é um campeonato bastante pegada, jogar aqui no Sul, todo mundo sabe que é difícil, que um time, o Ipiranga é um time de pegada também, então a gente tem que saber lidar em cada situação de jogo, cada jogo vai ser um diferente do outro, e a gente está com total confiança aí para buscar um grande, grande resultado. O torcedor pode ficar esperançoso aí que dedicação e empenho nunca vai faltar desse time aqui, nosso grupo está fechado aí e com certeza vamos buscar o acesso aí. Valeu!